vai receber do mesmo jeito. Esse negócio de os ghosts pegarem o Skell deixou uma mensagem. Então, pra brincadeira. Essa merda, mano. Só ficar em pé, olhando pra natureza, ver aquele gordo limpando a metralhadora o dia inteiro. Nada no campo de visão. É, não tem nada aqui também. Acho que seria melhor deixar o operador de drone fazer a vigilância. Deve custar alguns milhões.
achava que ia ser tão parado assim, e você? Cobertura, meu velho. Que merda é essa? Tô pronto. Ok. Tô muito preocupada. Ah, meu Deus, me fala que você sabe o que tá fazendo. Fala que eu não vou levar um tiro por tentar hackear o meu próprio programa. Entendo o risco que você está correndo. Não vou te desapontar. Senhor, assim espero. Demorando tanto.
Aguenta, Nomad, a gente está quase lá. Você tá bem? O quê? Não, claro que não. Isso foi horrível. Mas tá machucada? Acho que não. Mas a minha sanidade tá por um fio. Eu vou precisar de terapia pro resto da minha vida. A gente tem que sair daqui antes que esses filhos da puta cheguem. Eu tenho que extrair a IA. Mas eu preciso de um lugar seguro pra isso. Alguma ideia? Tinha um laboratório sendo construído antes dessa dominação. Acho que eu posso conseguir chegar lá. É a nossa melhor opção. Ouço em alto e bom tom. Vamos em frente. Vambora. Ai, caralho! Por que esse olhar preocupado? Alguma coisa errada com a IA? Não. Claro que não. É que... tá muito quieto aqui, sabe? Como se alguma coisa ruim fosse acontecer. Sei lá. Tá preocupado com o Ian Blake? Sabe o que dizem sobre o poder absoluto? É bem o tipo dele. Fiquei sabendo que ele usa drones para espionar todo mundo. Tem uns boatos de que ele até usa informações para chantagear pessoas. Pressionar as pessoas por dinheiro? Então ele é bem zoado. E pensa pequeno. Blake é um zé-ninguém que finge que é especialista em segurança. Sabe? Dá pra ver que é falso. E essa aí é a galinha dos ovos de ouro. Quem mais saberia roubá-la? A minha equipe. Mas eles são cientistas. São altruístas. Não fariam isso. Ele vai atrás deles. Vai pressionar esses caras até conseguir o que quer. Oh, meu Deus. É verdade. Oh, meu Deus, o que a gente fez? Qual o status? Tem um problema. Vai demorar mais do que eu pensava. Mas vai dar para extrair a IA? É, talvez. Eu acho que sim. Como vamos ajudar a minha equipe? O Blake é um animal. Se ele suspeitar que a equipe sabe onde a gente está, eu não quero nem pensar. Eles são cientistas. Não lidam muito bem com, sabe, violência. Deixa o Blake e os cientistas comigo. Se preocupa com a IA. O tempo está acabando. Só conheço mais uma pessoa que consegue hackear a IA no tempo que temos. Quem?
Grace Maddox. Ótimo. Como falamos com... Não. É complicado. Olha, não se preocupa com isso. Eu vou me virar com a IA. Só salva a equipe. Por favor.